As inscrições, que encerrariam nesta sexta, foram prorrogadas até o dia 22. Os Correios oferecem 6.500 vagas em todo o país. Para o Piauí, são 28 oportunidades de trabalho. Nos cargos que exigem nível superior, os salários são na faixa de R$ 3.000. O técnico em segurança do trabalho vai ganhar pouco mais de R$ 1.500. E os dois contratados como operador de triagem, cargo de nível médio, têm salários de R$ 700. Além das chances de emprego em Teresina, são 22 vagas para atendente comercial em 8 micro-regiões do Piauí. Em Picos, serão aplicadas as provas para municípios ligados a Pio Nono, São João do Piauí e Ipiranga. Quem quiser trabalhar na micro-região de São Miguel do Tapuio deve ir a Campo Maior. Para a regeneração, a seleção será feita na capital. Bom Jesus, Canto do Buriti e Valença também realizam o concurso. A inscrição pode ser feita pelo www.correios.com.br. A taxa varia entre R$ 30 e R$ 60. As provas ainda não têm data marcada. Os aprovados serão chamados logo, mas quem não estiver entre os primeiros vai fazer parte de um cadastro de reserva. E muitos podem apostar na expectativa de contratação ainda para esse ano. Nós estamos trabalhando não só na possibilidade das 22 vagas de imediato, mas sim na construção de novas agências que, com fé em Deus, até o final do ano, vamos abrir no mínimo as 18. Então, esse pessoal serão chamados à medida em que a gente for abrindo novas agências. Agora mesmo, nós vamos abrir 7 novas agências aqui na região norte. E, com certeza, nós vamos fazer uma movimentação de pessoas e, possivelmente, serão chamadas algumas pessoas de imediato.